Okay. Okay. Nove, dez, estão prontos? Niki, Vlad! Hey! Okay. Okay. Okay.
Precisamos de alguém especial. Hã? Ah! Tô pronto! DJ, help you! Yeah! Ok. Ok. Ah,
Ok. Okay. No. What? Ai, ai, isso!
ajuda? Preciso de uma fantasia de super-herói. Oh, Batman! Estou pronto. Ok. O que aconteceu? O meu balão voou. Sem problemas. Obrigado, Vlad. De nada. Incrível. Muito obrigada!